Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o Filho da Virgem Maria, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor de Cristo, vamos pedir misericórdia a Deus, apresentar para Ele a nossa vida, os nossos pecados, Ele que é tão bom. Faça agora esse momento de exame de consciência e reze comigo pedindo perdão. Meu Deus, eu me arrependo de todo o coração de vos ter ofendido, porque sois tão bom e amável. Prometo, com vossa graça, esforçar-me para ser bom. Deus de infinita bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Agora, unidos com a Virgem Maria, supliquemos sobre nós o Divino Espírito Santo, cantando. Meus caríssimos irmãos e irmãs, nos coloquemos agora diante da intercessão poderosa da Mãe de Jesus, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. É hora de nos dirigirmos à Mãe, à nossa intercessora, elevando a nosso bom Deus os nossos pedidos. Primeira oração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, com a maior confiança, nós vimos diante de vós para cantar os vossos louvores e invocar o vosso auxílio. Vistes as chagas que Jesus quis receber por nós. Vistes o sangue do vosso Filho derramado para a nossa salvação. Sabeis como vosso Filho deseja
e quer doar-nos a sua copiosa redenção. Eis-nos aqui em vossa presença, implorando as graças necessárias para a nossa vida. Ó Mãe, porque sois a mais querida de todas as mães, obtende-nos do coração de Jesus, vosso Filho, fonte de todo bem, esta graça. Faça agora o seu pedido a nosso bom Deus pelas mãos da Virgem Maria. Aquilo que está no seu coração, você aí de casa que reza a novena, pede à mãe que o filho atende. Suplica, eu quero pedir a Nossa Senhora pelo coração de todas as pessoas que estão angustiadas, que perderam a paz, aquelas que estão ansiosas em alto grau, que a Mãe de Deus interceda por todos. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, mostrai-nos sempre o caminho que com certeza nos leva mais perto do vosso Filho e faz-nos viver felizes no seu amor. Não confiamos jamais em nossos merecimentos, mas tão somente nos méritos infinitos do vosso Divino Filho, o único mediador entre nós e o Pai Eterno. Bem o sabeis, Virgem Santa, que embora salvos por Cristo, ainda somos nós todos pobres pecadores. Mãe do Perpétuo Socorro, acolhei nossa oração, ajudai nossa fraqueza, acompanhai-nos com amor todos os dias da vida e abençoai com carinho o instante da nossa morte, por vosso Filho, nosso Rei, nosso Senhor. Amém. Segunda oração, oração de ação de graças. Quero rezar em ação de graças pelo aniversário do Luiz Gustavo, aqui da comunidade Nossa Senhora das Mercês, é acólito, e hoje está completando mais uma primavera, está de aniversário natalício. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, com todo o coração, nós queremos ficar unidos a vós. Agradecemos a Deus as coisas maravilhosas que Ele fez por nós. Deus nosso Criador, queremos agradecer-vos o dom da vida e todos os dons que a acompanham. Queremos agradecer-vos por ter nos criado a vossa própria imagem e semelhança e por ter nos dado esta terra e tudo que ela contém para nos sustentar e alimentar. Apesar das nossas falhas constantes, continuais mostrando vosso amor para conosco, enviando-nos o vosso Filho por meio de Maria, para ser o nosso irmão e Salvador, e aumentando sempre em nós a vida do Divino Espírito Santo. Finalmente, queremos agradecer-vos a vossa bondade, dando-nos Maria como nossa Mãe do Perpétuo Socorro e todos os favores recebidos por intercessão dela. Rogamos, pois, que esses favores nos inspirem a maior confiança em vosso amor e misericórdia e na intercessão materna de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Amém. Oração da comunidade. Senhor Jesus Cristo, a pedido de Maria, vossa mãe, mudastes a água em vinho nas bodas de Caná. Escutai agora o povo de Deus aqui reunido para honrar Nossa Senhora do Perpétuo Socorro,
Aceitai os nossos sinceros agradecimentos e atendei as nossas súplicas. Para que todos os homens e mulheres vivam como irmãos e irmãs, em paz e unidade, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que nossa comunidade seja unida na fé e na caridade, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que a paz e o amor da Sagrada Família de Nazaré reine em todos os lares, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que o Espírito Santo ilumine os nossos jovens na escolha de sua vocação, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que a Santa Igreja tenha muitas vocações sacerdotais e religiosas, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que cumpramos fielmente todos os deveres de nosso estado de vida, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que perdoemos os nossos inimigos de todo o coração, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que os doentes sejam curados e os que sofrem aliviados, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que os irmãos e irmãs falecidos adormeçam em Cristo, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Os nossos agradecimentos por termos criado pela sua bondade, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por termos perdoado pela sua misericórdia, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por termos dado o Cristo, caminho, verdade e vida, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por ter-nos dado Maria como nossa mãe, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Agradecemos a Deus por todos os favores recebidos por intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agradeçamos a Deus com as próprias palavras da Santíssima Virgem, cantando. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo, santo é o seu nome. Bem bonito, o Senhor fez em mim. Os olhos na humildade de sua serva, doravante toda a terra cantará os meus louvores. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Cantemos, você em casa, cante junto. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome.
para sempre se estende. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem, demonstrando o poder de seu braço. Dispersa o soberbo. Abate os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Sacia de bens os famintos. Despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel a seu amor. E a promessa que fez aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, desde agora e para sempre, pelos séculos. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Oremos. Quero rezar por você que nesse momento participa conosco desta novena, das intenções que você traz no seu coração. Quero rezar por Dona Maria da Cruz, pela sua saúde, pela saúde de sua família. Quero rezar hoje pela Adriana, lá de Brasília, que está grávida nos últimos momentos para dar à luz a sua filha, a Mariana. Que Deus abençoe esse parto nesses tempos de pandemia. Rezar pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelas suas intenções, por toda a Igreja, pelos pecadores, pela conversão dos pecadores e pelas intenções que você traz agora no seu coração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, que vistes nas Sagradas Escrituras a promessa da nossa redenção, e exultaste de alegria ao ver esta promessa realizada em vosso Filho, obtende-nos, ao ouvirmos a palavra de Deus, a luz para compreendê-la e a força para testemunhá-la em nossa vida, segundo a vontade do mesmo Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Senhor, que vive e reina por toda a eternidade. Amém. Vamos aclamar o Santo Evangelho, a palavra de Deus que fala ao nosso coração. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: agora
Parto para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta para onde vais? Mas porque vos disse isto, a tristeza encheu os vossos corações. No entanto, eu vos digo a verdade. É bom para vós que eu parta. Se eu não for, não virá até vós o defensor. Mas se eu me for, eu vou-lo mandarei. E quando vier, ele demonstrará ao mundo em que consiste o pecado, a justiça e o julgamento. O pecado, porque não acreditaram em mim. A justiça, porque vou para o Pai, de modo que não mais me vereis. E o julgamento, porque o chefe deste mundo já está condenado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Pelo Evangelho proclamado, seja perdoado os nossos pecados. Meus caríssimos irmãos e irmãs, você que nos acompanha pelo Facebook da Diaconia São Francisco de Assis, você que acompanha agora ao vivo, mas aqueles que em outro momento terão a oportunidade de rezar a novena em honra a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nós hoje, nesta terça-feira, meditamos este Evangelho de São João no capítulo 16. Nós estamos ainda na última ceia, onde Jesus, no Evangelho de São João, faz esse longo discurso, e como nos aproximamos do final do tempo pascal, que culmina com a grande festa de Pentecostes, solenidade de Pentecostes, o Evangelho começa a nos mostrar que o sentido da nossa vida está em ser conduzido pelo Espírito Santo. Jesus promete enviar o Paráclito, aquele que está do outro lado, que nos sustenta, o Consolador, o Advogado, é o Espírito Santo de Deus, a grande promessa de Jesus. E nós sabemos que Jesus é um Paráclito, ele é o nosso Advogado, mas ele mesmo diz: eu vou, mas enviarei o Paráclito, ou seja, um outro Paráclito, que é o Espírito Santo. O Catecismo da Igreja Católica mostra para nós que Deus Pai age nesse mundo com dois braços. Um é Jesus Cristo e o outro é o Espírito Santo. O primeiro Paráclito é Jesus, o segundo Paráclito é o Espírito Santo. E essa é a ação de Deus no mundo, pelo seu Filho Jesus e pelo Espírito Santo. Então, a beleza do Evangelho vai dizer para nós essas palavras: e nenhum de vós perguntais para onde eu vou? E depois Jesus acrescenta: é bom para vós que eu parta. Ou seja, aqueles que pensavam que era bom viver o tempo todo com Jesus, ele diz: é bom para vós que eu parta, porque se eu não for, não virá o defensor, mas se eu for, eu vou-lo mandarei. E quando ele vier, quando o Espírito Santo vier, ele demonstrará ao mundo em que consiste o pecado, a justiça e o julgamento. Meus queridos irmãos e irmãs, o Senhor vem para nos libertar do pecado. Quem conhece a Jesus reconhece a sua miséria. Quem não percebe ainda que é pecador é porque ainda não deixou o Espírito Santo entrar na sua vida. O Espírito Santo, ele vem na nossa vida, e ele que é santo vem para nos santificar, porque nós somos pecadores.
É o Espírito da verdade que vem sobre todos nós. E Ele vem para nos dar a alegria, nos dar a paz. Alguém pode pensar assim, mas num tempo tão difícil como esse, como vamos encontrar a alegria? Depende do entendimento que você tem do que seja alegria. Porque a alegria é fruto da presença de Jesus. E mesmo em tempos difíceis como esse, nós podemos encontrar a Jesus. Meus irmãos e minhas irmãs, se abrir a ação do Espírito Santo nos faz reconhecer que Jesus Cristo é o centro da nossa vida. É Ele que tem o poder de nos transformar. E Ele nos transforma pela força da Sua Palavra e pela ação do Espírito Santo em nossas vidas. Nós vamos nos deixando ser conduzido pelo Espírito e o Espírito vai transformando a nossa vida. Vai transformando o nosso coração, vai transformando o ambiente da nossa casa. Por isso eu queria dar umas dicas hoje para você. Quando você estiver assim angustiado, vai rezando, vem Espírito Santo. Quando você entrar no banheiro da sua casa para tomar banho, que você ligar o chuveiro, você olha para aquela água e lembra, vem Espírito Santo. Assim como essa água que lava meu corpo, vem Espírito Santo lavar a minha alma, vem tirar as angústias, vem tirar o medo, vem Espírito da verdade me purificar. E durante todo o dia nós podemos viver em comunhão com Deus pelo Espírito Santo. Durante o seu dia vai pedindo, vem Espírito Santo, ilumina meus pensamentos. Quando tiver aqueles pensamentos ruins que vem, por exemplo, muitas pessoas estão com muito medo, e é importante vencer esse medo, porque o medo, como eu disse na novena da semana passada, pode se transformar em uma patologia, numa doença. Por isso, vai pedindo ao Senhor que cure o seu medo, vai pedindo ao Senhor que lhe dê coragem para continuar. Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, é aquela que é cheia do Espírito Santo, plena do Espírito Santo. Ela é a esposa do Espírito Santo. Ela é aquela que recebeu o Espírito Santo em plenitude. Maria, cheia do Espírito Santo, interceda por você, a fim de que você também, recebendo a força do alto, o Espírito Santo que você recebeu no dia do seu batismo, mas que precisa ser renovado todo dia, como que uma efusão da graça de Deus em nossa vida. Quem não vive pelo Espírito, esse sofre mais. Nós somos convidados a ter uma vida do Espírito Santo, assim como teve a Virgem Maria, que foi fiel a Deus e fiel até o fim. Quero agora pedir a intercessão de Nossa Senhora por você que está em casa, pela sua família, pelas pessoas que sofrem, pelas pessoas que morrem de tantas doenças, porque no tempo de pandemia me espanta as pessoas que não sofrem com a morte de tantas outras, pessoas que morrem de drogas, pessoas que morrem de outras doenças, que morrem de fome, as crianças que morrem no ventre da mãe. Teve um bispo que esses dias colocou no Facebook dele: existe uma pandemia de abortos no mundo que ninguém fala, que é maior do que a pandemia do coronavírus. Você sabia disso, que morre mais gente de aborto por ano do que de coronavírus? Nós precisamos pedir ao Senhor por aqueles que morrem, seja do que for, mas nesse tempo de coronavírus. Quero rezar pela alma do seu Elmiro, que faleceu ontem, e de tantas outras pessoas que têm falecido por conta desse vírus também.
pedir ao Senhor e à Nossa Senhora por aqueles que foram infectados, contaminados por esse vírus, mas que estão vencendo. Pedir a Nossa Senhora que interceda por nós, que o seu manto venha sobre cada um de nós, nossas famílias, nossas residências, e consagrando a nossa casa, nossa família, Mãe de Deus, nós pedimos a sua intercessão para que este vírus não atormente ninguém da nossa família. Assim seja. Amém. Vamos agora nos preparar para recebermos Jesus, que vem a este altar, o Santíssimo Sacramento, aquele que nós adoramos e reconhecemos como o centro de toda a vida cristã. Nesse momento de adoração que vamos começar agora, confia no Senhor, reza, adora Jesus, coloca o teu coração diante do coração eucarístico de Jesus, a fim de que você receba as graças do céu. Nesta terra de santa.
Jesus, pense a Jesus, do nosso amor a esperar. Que o santo, sacramento, que é o próprio Cristo, Jesus, seja adorado. E louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meus caríssimos irmãos e irmãs, estamos diante de Jesus na Eucaristia. Diante dele, todo joelho se dobre. No céu, na terra e nos infernos. E toda língua confesse para a glória de Deus Pai, que Jesus Cristo é o Senhor. Ele é o Senhor da nossa vida e o Espírito Santo é aquele que nos convence. Ninguém diz Jesus é o Senhor se não for pela ação do Espírito Santo. Por isso, meus queridos irmãos e irmãs, nós pedimos a Jesus que venha agora tirar do nosso coração a tristeza que encheu os nossos corações, que saia agora do nosso coração pela força do Espírito Santo, o defensor, o paráclito, o consolador, o nosso advogado, aquele que tira de nós tudo aquilo que é mal, que nos apresenta a justiça que vem de Deus. Meus queridos irmãos e irmãs, o chefe deste mundo, que é o maligno, que é Satanás, já está condenado. E nós agora, diante de Jesus, nós proclamamos que Jesus, de fato, é o centro da nossa vida, que Ele é tudo para nós. Por isso, nós te adoramos, Jesus. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Diante de Jesus, coloca agora a tua casa, a tua família, a tua saúde. Apresenta agora a Jesus, a tua família e pede agora ao Senhor essa presença agora da imagem de Jesus no seu celular, na sua televisão, no seu computador. Apresenta essa imagem na tua casa e diz: a minha casa é de Jesus, o meu lar é de Jesus, a minha família é de Jesus, e pelo poder do nome de Jesus, pelo poder do Senhor ressuscitado, pelo poder da presença de Jesus no Santíssimo Sacramento, aquele o qual nós adoramos agora, nós te pedimos, Jesus, realiza agora uma libertação no nosso lar.
nas pessoas da nossa casa, que saia da nossa família todas as desavenças, todos os sentimentos que não vêm de Deus, o ódio, o rancor, a mágoa, pessoas que pararam de se falar em casa, que nesse momento todo o espírito de divisão seja agora aniquilado pela presença eucarística de Jesus. Que na tua casa reine a paz, reine o amor, que seja um lugar de uma convivência sadia pelo poder de Jesus na Santa Eucaristia. Que no nome de Jesus também seja extirpado da tua casa, do teu lar, da tua mente, dos teus pensamentos, esse medo patológico exagerado que muitas vezes faz você pensar coisas ruins e que você precisa ser curado. Diga agora: Jesus, cura os meus pensamentos. Toca na minha imaginação, Jesus. Eis que agora o meu joelho se dobra diante de ti. Todo joelho se dobra para reconhecer que Jesus é todo-poderoso. Nada pode derrotar aqueles que confiam no Senhor. Nada pode nos afastar do amor de Jesus. Nada, nada pode destruir a nossa família, porque o Senhor está conosco. É nele que nós colocamos a nossa esperança. É nele que nós confiamos. E é ele que opera agora na tua casa, na tua família, o Senhor Jesus. Cantemos. E vitória em nome é Jesus.
Toca na tela do teu computador, do teu celular. Eu não sei por quanto tempo nós ficaremos longe de Jesus, mas eu quero pedir a Ele agora, que tem o poder de entrar no teu coração, porque Ele é onipresente, o Senhor aí na tua casa. E pela fé que nós temos na presença de Jesus no sacramento, que chega até onde você está, toca e diz: Senhor Jesus, derrama tuas bênçãos, Senhor, nas minhas mãos. Derrama a tua graça, Senhor, na minha mão, a fim de que aqueles a quem eu tocar receba agora essa bênção. Por isso eu toco, Jesus, pela fé. Eu creio que tu estás aqui na minha casa, no meu quarto, onde você está agora, na sala. O Senhor está aqui comigo. Diga isso. Eu creio, Jesus. Eu confio que o Senhor está comigo. É o Senhor que me ampara. É o Senhor que me socorre. É o Senhor que me liberta. É o Senhor que me renova. É o Senhor que me restaura. É o Senhor Todo-Poderoso que faz em mim grandes coisas. Toca, Jesus, nas minhas mãos, mas também toca nos meus lábios. Toca também no meu coração. Toca na minha família. Toca na minha casa. Toca, Senhor, no coração de todos da minha família. Toca também nos enfermos, aqueles que estão doentes. Toca naqueles que estão nos vícios. Toca naqueles que estão no pecado. Toca, Jesus, naqueles que estão nas enfermidades, aqueles que foram contaminados pelo coronavírus. Toca, Jesus, toca nas autoridades constituídas, a fim de que tenham misericórdia do povo e deixem de ser egoístas, que possam agir sempre pensando no bem do povo e nunca nos seus interesses particulares. Muito obrigado, Jesus. Bendito seja, Senhor. Louvado seja o Senhor que age no meio de nós. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Diante de Jesus, nós queremos rezar pelos enfermos, aqueles que estão doentes no corpo e aqueles que estão doentes na alma, que estão enfermos espiritualmente e que precisam dessa libertação que vem de Deus. Juntos, você em casa, rezemos pelos nossos irmãos e irmãs doentes. Senhor nosso Deus, que na vossa misericórdia sem limites, quiseste que o vosso Filho assumisse na cruz o nosso sofrimento, transformando por seu amor infinito em caminho de vitória e libertação. Dignai-vos ouvir, benigno, os pedidos que vos dirigimos por nossos irmãos e irmãs doentes, os que se encontram aqui conosco e os que, mesmo ausentes, são lembrados por nós. Que o corpo sagrado do vosso Filho, no sacramento do seu amor, nos abençoe e, especialmente, abençoe aos nossos irmãos e irmãs doentes. Vós que viveis e reinais com o Filho
na unidade do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e irmãs, aqui diante de Jesus na Eucaristia, o Senhor, o qual nós entregamos a nossa vida e o nosso coração. Nós queremos pedir a Ele que nos abençoe. Precisamos da bênção de Deus. Precisamos da sua graça. Sem Ele, nós não somos nada. E para recebermos essa bênção de Jesus, eu convido você agora a cantar junto conosco a Ele que é tão sublime sacramento. Cadê isso? Adoremos. Adoremos neste altar. Pois o Antigo Testamento. Deu ao novo seu lugar. Deu ao novo seu lugar. Venha a fé. Venha a fé. Os suplementos. Os sentidos. Os sentidos completar. Ao eterno Pai. Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos da Trindade, eterno amor, ao Deus um. Do céu lhe destes o pão, aleluia, que contém todo o sabor, aleluia. Oremos, Deus que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios de vosso corpo e de vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos agora receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Essa bênção é para você, para sua família, para sua residência, pela nossa cidade, pelo Angelim, pelo Piauí, pelo mundo inteiro, a bênção de Jesus que nos protege, que nos renova, que nos fortalece, que nos dá ânimo e força.
Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, o seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos dar uma salva de palmas para Jesus, o Senhor da nossa vida. Ele que é o centro e o ápice de toda a vida cristã. Nós te bendizemos, Jesus. Nós te adoramos. E a ti nós cantamos enquanto recolhemos Jesus até o sacrário, para logo em seguida nós comungarmos do seu corpo. Cantemos. Jesus Cristo é o Senhor, o Senhor, o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, glória a ti, Senhor. Da minha vida ele é o Senhor, da minha vida ele é o Senhor, da minha vida ele é o queridos irmãos e irmãs, guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos pela paz, a paz no nosso coração, a paz na nossa família, a paz no mundo inteiro. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Meus queridos irmãos e irmãs, aqui no altar está a reserva eucarística da nossa igreja, a presença de Jesus. E é Ele que vai nos alimentar agora. É Ele o nosso alimento. Você que está em casa, deseje. É a comunhão espiritual por desejo. Assim como uma pessoa que quer ser batizada e não tem ninguém para batizar e ele deseja receber Deus, ela tem aquele batismo por desejo, você pode comungar agora espiritualmente pelo desejo de receber. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Oremos, ó Deus, tendo entrado em comunhão convosco ao celebrarmos a memória da Virgem Maria, nós vos pedimos a graça de participar do eterno convívio por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Agora nós vamos abençoar a água e o sal que será aspergido
sobre aqueles que aqui estão na igreja e em sua casa. Enquanto eu faço a aspersão agora, eu peço também que você coloque um copo com água, pedir que a graça de Deus também chegue no seu lar para expulsar todo o mal. Oremos pedindo a bênção de Deus sobre a água e sobre o sal. Deus eterno e todo-poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma, por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus de bondade, abençoai o sal, que mandastes o profeta Eliseu lançar a água para torná-la fecunda. Fazei, ó Deus, que por toda parte onde essa mistura de água e sal for aspergida, seja afastado todo o ataque do inimigo e guarde-nos constantemente a presença do Espírito Santo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos cantar, vamos fazer a aspersão sobre aqueles que aqui estão. Meus caríssimos irmãos e irmãs, estamos chegando ao final da nossa novena. Gostaria de lembrar que amanhã, quarta-feira, nós teremos uma live com o padre Francidilson, uma formação sobre os dogmas mariano. Você não pode perder, às 19 horas. E na sexta-feira, nós teremos uma nova live falando sobre o coronavírus. O que é um vírus? Tirando todas as dúvidas, será com um biólogo, mestre, bem capacitado, vai informar para nós todos os detalhes, por que deve se prevenir, como que uma pessoa é contaminada, como não se contamina, todas as informações que você precisa de uma forma equilibrada, sem trazer pânico nem angústia. Você vai aprender sexta-feira, então já coloque na sua agenda. Também nessa ocasião teremos uma professora, duas, de educação física, falando sobre a importância de continuarmos a prática das atividades físicas, mesmo nesse período de pandemia, certo? E no domingo, 8 horas, tem a missa pelo Facebook. Então, você se programa, se organiza. Também teremos esses dias terços, a Nossa Senhora, e transmitido pelo nosso Facebook. Você fique conectado conosco, que vai dar tudo certo, viu? Aí a trava da língua. Vamos então pedirmos essa proteção da Virgem Maria, a Mãe de Jesus, e a intercessão dos santos.
A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu ofereces. Bebe tu mesmo do teu veneno. Levante-se, Deus, intercedendo a bem-aventurada sempre Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes, e sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos aqueles que vos odeiam. Maria passa na frente para resolver aquilo que somos incapazes de resolver. Cuida daquilo que não está a nosso alcance. Tu tens poder para isso. Quem pode dizer que foi decepcionado depois de ter clamado ou invocado? Maria passa na frente. Maria passa na frente. Maria passa na frente. Vamos renovar esse ato de entrega cantando a consagração a Nossa Senhora. Ofereço inteiramente toda a voz e em prova da minha devoção. Nossa Senhora! Viva! Meus queridos irmãos e irmãs, uma boa noite a você que rezou conosco, que Deus abençoe. Rezemos para que logo a gente volte. Não estou prometendo esse logo nesses próximos meses não, viu? Talvez demore um pouquinho mais, mas com fé, logo, logo, com a graça de Deus, estaremos de novo juntos. Cantemos o canto final. Thank you.